Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje estamos dando uma volta de... Não vou falar que caminhão é, já conto pra vocês na sequência do vídeo. Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Então galera, mais um vídeo pra vocês aí, tão meio sumido, né? Você sabe que a gente tá trabalhando bastante. Então galera, hoje tô no meu primeiro dia de treinamento prático de condução econômica. E aí eu tô com dois colegas aqui, e eu já vou falar, mostrar pra vocês. Mas primeiro eu quero falar que caminhão estamos andando. Estamos num Volkswagen Meteor, caminhão aí que eu tinha pré-conceito. E eu tô apaixonado pelo caminhão, achei o caminhão incrível. Eu vou mostrar tudo pra vocês então na sequência. Bom, vou virar a tela aqui, vou conversando com vocês e vou falando o que tá acontecendo. O pessoal vai se apresentar aqui pra vocês. E aí vocês vão conhecer eles, quem são os primeiros alunos do Jardim 566 na Transportes Marvel. Peraí que eu vou virar a tela aí. Galera, estamos aqui então no trechinho que sai de Chapecó a Nova Erechim. Estamos retornando agora. E no volante, tá aqui... O Guilherme, presta atenção aí, Guilherme. Só agradecer ao Jardim e a Marvel por me dar os coordenados. Tá aí o Guilherme, um dos primeiros alunos nossos aí pela Transportes Marvel. E o outro colega aqui... Meu nome é Luciano, isso é mais um aprendizado, mais uma noção de condução econômica. O nosso Jardim aqui. E é isso aí, galera. Então tá aí a dupla, ó. Como é que é o nome mesmo, desculpa? O Luciano. Eu sou fraco pra nome. O Luciano aqui já fez a ida de Chapecó a Nova Erechim e agora o Guilherme retornando aí. Então vou mostrar pra vocês, galerinha. Aí, ó, o Volkswagen Meteor. Galera, topzera o caminhão. Pra quem tem pré-conceito com esse caminhão, como eu tinha, se andar com esse caminhão vai perceber que ele é diferenciado. Caminhãozinho é top, galera, top mesmo. Então estamos aqui, ó, galerinha aí. Galera, ontem... Quinta-feira, dia 30 de março, foi meu primeiro treinamento de condução econômica. Isso, vamos entrar à esquerda ali. Primeiro treinamento de condução econômica. Direita, desculpa. Primeiro treinamento de condução econômica, teoria. Então, onde foi o meu primeiro dia com essa galera aqui e muitos mais. Se eu não me engano, eram 21, 22 motoristas. Eu vou colocar na sequência uma foto aí onde a gente bateu lá. A gente fez uma foto. Então a gente fez o meu primeiro treinamento. Depois de quase um mês, eu estou participando muito das seletivas da empresa. Estou viajando bastante de segunda a quinta. Geralmente eu estou na estrada fazendo seletiva em várias cidades. Então se você quer uma oportunidade para trabalhar na Transportes Marvel, aproveite e dá uma olhadinha no Instagram da Marvel, né? E lá vai ter todos os lugares onde, por onde a gente está passando. Geralmente é no SESC Senat da cidade, né? Abrindo vagas seletivas. Então se você está por perto de uma dessas cidades, dá uma olhadinha lá no Instagram lá e veja qual é a cidade mais próxima da sua e dá uma visita lá pra gente. Vai lá participar de uma seletiva, né? Então várias oportunidades aí a Marvel tá abrindo e a gente vai estar aí fazendo a seleção. Beleza? Então cheguei de viagem nessa semana, eu vim na quarta. Na quinta-feira me deram aí, me avisaram que eu ia fazer meu primeiro treinamento na Marvel. E lá fui eu, fazer meu primeiro treinamento na Marvel, teoria. Fiquei super feliz, galera. Fazia horas que eu não fazia treinamento de teórica, de condução, né? A galera gostou bastante, me elogiaram pelo menos bastante. E aí hoje, a gente veio um pouco mais cedo aí, vamos fazer a prática também. Então a gente aqui é uma equipe, né, de vários instrutores. Aí cada instrutor pegou um caminhão, pegou dois motoristas e saímos. Eu tô com a segunda turma aqui, na verdade. Infelizmente eu não fiz aí com a primeira, mas eu vou colocar a foto da primeira turma que andou comigo hoje e que foi pela manhã, e agora no horário da tarde a gente tá fazendo a segunda turma. E é isso aí, essa é a nossa rotina, nosso dia a dia, e é isso que a gente tá fazendo aí aqui na Transportes Marvel. Beleza, galerinha? Um vídeo rápido pra vocês, só pra mostrar essa galera, nossa primeira turma aí de condução econômica, direto do volante, né? Um pouquinho aí do Meteor, famoso Meteor. A gente vai fazer mais vídeo, vou mostrar mais coisas pra você do Meteor, do Mercedão, do Scania. A gente vai botar bastante conteúdo aí nos próximos vídeos, mas nesse momento
é Meteor internamente nós mostrando para vocês. Beleza? Obrigado aí por participar. Quer falar alguma coisa? Não, obrigado, valeu. Só agradecer a Marvel, primeiramente, o Jardim, que eu tava participando do canal, né? Continuando o vídeo aí para vocês, continuidade. Agora já não é, nós já estamos no dia anterior, não estamos mais no Meteor. Hoje é dia 13 ou 14, 14 de abril já. É, pessoal, eu não postei o vídeo na sequência, deixei para fazer mais alguma coisa para não ficar muito curto. Mas hoje estamos de FH, Volvo 460 e com uma galerinha nova aqui nos treinamentos. Vou apresentar para vocês aqui, então, Watson. É um nome importado mesmo, galera. Watson, da onde que você é mesmo? Sete Lagoas. Sete Lagoas, galerinha. Então, o pessoal de Minas aí, né? Se apresentando também na Marvel. E o Sérgio. Ah, o Sérgio tá no volante, não pode olhar muito pro lado aí, Sérgio. Da onde que você é, Sérgio? Curitiba, Paraná. Curitiba, Paraná. O Sérgio é recontratação da empresa. E a gente tá dando um treinamento aqui, dando uma volta aqui, né? Trocando ideia, tentando pegar algumas características da Transportes Marvel, trabalhar com média. Então, a turma aqui já manja muito de média, né? De qualidade de condução. Mas a gente igual tem que fazer o processo aí que andar. Então, aí estamos no mesmo trecho, tá? É que a gente estava anteriormente. Estamos quase chegando em Chapecó aqui pela 282. E então é isso aí. Estamos aproveitando aí para trocar conhecimentos. Deixa eu virar o pessoal aí. É, então aí o Watson e o Sérgio, né? O Watson já andou, ele que foi no andando, e agora tá voltando aí o Sérgio no volante. O pessoal aí bem, já conhece bastante sobre condução. Quanto tempo trabalhando na Marvel já, o Sérgio? Primeira vez, fiquei agora 1 ano e 3 meses. Dessa vez eu pretendo vir para ficar. É, isso aí. E o Watson vem da? Fadel. Vem da Fadel, é uma empresa top dele aí também, pessoal. O Watson aí participou aí de treinamentos pelo Fabet, né? É, até vou virar aqui que eu quero comentar um negócio com vocês. Falando em Fabet, galera, quem me acompanha no Instagram deve ter percebido aí que eu postei algumas coisas sobre o Fabet. Então, Transportes Marvel aí tá com um projeto muito top, onde a gente vai estar trabalhando junto aí nesse projeto. E é um projeto que vai vir aí, né, para dar oportunidades. Então fica ligado nas redes sociais, tanto da Transportes Marvel quanto no canal Jardim 566, lá no Instagram, na verdade, né? Então vai ter várias novidades nos próximos dias aí. Fica ligado, você que está precisando de uma oportunidade, você que trabalha aí com... Eu não vou falar muito aqui, deixa a gente postar lá primeiro, mas fica ligado que tem novidades aí em breve para você aí que está do outro lado, tá querendo ser motorista carreteiro. Então fica ligado aí que muitas novidades estão por vir, beleza? Dando continuidade no vídeo aí, já voltamos. Mais uma dupla junto com a gente aqui no FH460, tá? E aí agora eu vou apresentar mais dois colegas. Vou deixar eles falar o nome da cidade que eles são, assim como os colegas anteriores. Aqui, Luiz Meridiano, São Paulo. Luiz Meridiano de São Paulo. E a nossa parceira lá, Daiane de Vacaria. Daiane de Vacaria, Rio Grande do Sul, galera. Nossa terra gaúcha. Então, mais uma dupla aqui, tá? Que tá começando com a gente aí. Treinamento de prático de condução econômica. Estamos colocando em prática ali tudo que a gente passou lá no treinamento teórico. Então aqui tá a Daiane ali, conduzindo o nosso FH, subindo a serrinha aqui. E é isso aí, galera. Então, assim, vocês aí no outro lado, nos acompanhando, vendo nosso dia a dia, nosso trabalho aqui na Transportes Marvel. Beleza? Vamos lá, então. Beleza, galerinha? Obrigado a todos. Deus abençoe a cada um na sua casa, no seu lar. Que Deus esteja abençoando fortemente a sua vida, onde você estiver. Um abraço a todos. Deus abençoe e fui. We'll be right back.